Fala galera, é hora de agenda cultural. Tem programação em todo o estado. Separei algumas dicas para você. Vem conferir. Aqui no Xisto tem o espetáculo teatral Pino Fani, Uma Garota Especial. A peça busca trazer autoaceitação e afirmação de identidade para as crianças. E aqui no Foyer está rolando a exposição da jovem artista Bruna Gigi. Os Caretas é a primeira exposição individual da artista, que utiliza a cerâmica para representar expressões e máscaras. Um mix de baião, samba, frevo, salsa e blues, mesclado ao jazz e a forte tradição percussiva da música baiana. É a Janoman que está de volta. O jazz com sotaque baiano, capitaneado pela banda Geleia Solar, acompanhado de novos convidados a cada edição, anima as noites de sábado na capital baiana. Thalita Veneno se apresenta nesta quinta e sexta no Lala, com o show do seu segundo disco, Azul Bahia. O trabalho autoral mistura ritmos afro-baianos, elementos da MPB e batidas universais, resultando num repertório que transita entre uma atmosfera romântica e uma sonoridade essencialmente dançante. Em Alagoinhas tem a quarta edição do projeto Sunday Rock. Música, atividade para crianças e jovens, gastronomia e cerveja artesanal são atrações neste domingo. Já aqui na Biblioteca Central, durante o mês de março, tem a exposição Personalidades Femininas da Bahia. Entre as homenageadas estão Amélia Rodrigues, Mãe Estela de Oxóssi, Irmã Dulce e Maria Felipa, entre outras personalidades baianas. As obras expostas pertencem ao acervo de obras raras da unidade. We love them and they love us. Também na biblioteca, todas as sextas do mês de março, tem exibição de filmes em homenagem ao mês da mulher. Esta semana, o filme é História Cruzadas, obra baseada nos anos 60, que conta a história de uma jovem que luta contra a realidade da época em busca do sonho de ser escritora. A Classudos Rap Jazz está de volta, de casa nova e a mesma classe de sempre. A festa conta com muita música, feira, estandes de tatuagem, moda e gastronomia. Tudo isso no Quincas Berro d'Água, neste domingo. Em homenagem ao Dia Internacional da Mulher, a OSBA apresenta o sarau Miriam Fraga, que faz parte do projeto OSBA em Casa. Serão duas sessões que contarão com a participação da plateia no palco. A regência e o solo ficam por conta das mulheres. Neste sábado, no Teatro Dona Canô, em Santo Amaro, tem o espetáculo de dança Capitães da Areia, livre adaptação da obra de Jorge Amado, que faz referência aos meninos de rua de Salvador nos anos 30. Essas e outras dicas você confere no site da Agenda Cultural Bahia e nas nossas redes sociais. Baixe também o aplicativo e leve o melhor da cultura baiana com você. Até a próxima!